centenas de pessoas participaram este fim de semana na Glow Run Viseu. O evento noturno decorreu pelas ruas da cidade de Viseu e incluiu uma marcha corrida de 5 km, muita música, cor e energia. Ao longo do percurso, os participantes foram surpreendidos com várias glow zones, marcadas por diferentes cenários de luz e música. Com origem nos Estados Unidos da América, a Glow Run enquadra um ambiente de luz, multimédia, música e atuação de DJs, bem como música ambiente ao longo de todo o percurso. Destinado a pessoas de todas as idades e condições físicas, o evento tem caráter solidário e pretende apoiar a Associação Salvador, à qual será doada parte das receitas. A Associação Salvador tem como missão promover a integração das pessoas com deficiência motora na sociedade e melhorar a sua qualidade de vida.